¿Cerrados la puerta? No, la puerta. Acho que não. Um patinho, lá três. Lá três, um patinho. O que vi? Não, sim, lá telefone. Vi. Quase só está que eu vim para lá três. Fica da unde popa. Ce fac? Uai, dracu, porlătești. Ne-au sărăcit de tot. Trebuie să ne mai ducem încă o dată la sfârșit.